Eu sou Rubens Benini, engenheiro florestal formado pela Exalc USP, turma de 1998. Atuo na The Nature Conservancy como líder da estratégia de florestas e restauração florestal para a América Latina, em especial para o Brasil. Atualmente eu lidero a estratégia de restauração de florestas na TNC e é um trabalho muito digno, muito gratificante, muito prazeroso. Uma das missões é recuperar florestas em áreas degradadas no Brasil, nos principais biomas brasileiros. Então aqui no Brasil a gente atua na Amazônia, no Cerrado, na Mata Atlântica, sempre em parceria com o setor privado, com outras organizações da sociedade civil e também com o setor público. A TNC hoje no Brasil já ajudou a recuperar quase 110 mil hectares de floresta em 10 estados brasileiros e a gente tem muito projeto espalhado por aí, especialmente hoje no Pará, na Amazônia, na Bacia do Araguaia, no Mato Grosso, no Cerrado e na Mata Atlântica a gente tem um grande projeto chamado Conservador da Mantiqueira que abrange Minas Gerais, Rio de Janeiro e São Paulo, 425 municípios. Então, nosso papel, nossa missão é conservar as terras e as águas das quais a vida depende e, para isso, a gente precisa trazer florestas de volta, recuperar áreas degradadas, garantindo não apenas o combate às mudanças climáticas que o mundo tanto anseia atualmente, mas principalmente em função de segurança hídrica, segurança alimentar, garantir a biodiversidade. Estou trabalhando na TNC há 15 anos e no começo era muito mais campo, né? Tinha um papel muito operacional de estar ali engajando atores locais, colocando mudas no chão, sementes, desenvolvendo arranjos locais, grupos de coleta de sementes. Hoje não estou mais tão no campo quanto no início da carreira. Hoje eu atuo mais numa função executiva, então a vida hoje é mais atrás de um computador, muito avião, muito aeroporto, muita articulação com governos municipais, estaduais, federal. Então hoje, infelizmente, já não estou mais com o pé na bota, a bota no chão ali, como a gente costumava ter antigamente. Claro que tem um pouquinho ainda disso, obviamente, né? Quem fez engenharia florestal vai, ainda bem, sempre ter um pouquinho da bota no chão e isso é muito bom. Mas as atribuições hoje exigem mais administração, mais uma função executiva do que qualquer outra coisa. Então o dia a dia é muita correria, muita reunião, e no mundo pandemia, pós-pandemia, muita call, muito Zoom, né? Então é assim que a gente tem se adaptado. Durante a graduação na Exalc, na escola, a gente aprende muita coisa, os professores são fantásticos, incríveis, e o que a gente aprende ali a gente vai levar para o resto da vida, não só em termos de conteúdo, que é fantástico, sensacional, mas o que a gente aprende também em termos de amizade, a vivência em repúblicas, aquele convívio todo, né, nos intervalos das aulas. Então tudo isso ajuda a gente a criar um network e um conhecimento que vai durar para sempre, né? Meu recado para quem gosta da área, né, das agrárias, de mexer com terra, com florestas, encontre o nicho que você quer trabalhar, qualquer um deles é muito digno, e persiga, né, o seu sonho, vá atrás dos seus sonhos. Restaurar floresta, para mim, é um mix de trabalho, mas também de realização pessoal, um hobby. Então é até difícil separar as duas coisas, a gente acaba trabalhando em feriados, fim de semana, porque é gostoso, né? Dá prazer ver a floresta voltar. Então, minha recomendação é se dedique, encontre seu nicho, encontre o que realmente te atrai e vá em busca do seu sonho. O planeta precisa de pessoas que têm ânsia, vontade e desejo de fazer o bem, e os recursos naturais dependem disso.